E pergunta assim, o que é que tu tá sentindo? Tá perto, menina, segura. Isso. Aí ele falou um negócio aqui, sinto que te amo. Mateus, que tô sentindo uma dor tremenda, mas tá louco. Entendeu? Que é isso? Deixa eu brincar com vocês, mas eu sempre é possível, pra ponte. Macho que é macho, fala pronto, eu te amo, eu não quero cacho. Também sendo lá, não tem problema, ninguém critica os outros. Só o pai que tá pegando mal, gente. A gente, quando eu tô brincando. E quando vocês forem bater palmas, por favor, não fiquem desanimados, nem pra cá, nem bater palmas assim, né?